cachorro sujo bonito, coloque ele no box. Molha o danado com água molhada, com muito cuidado pra não cair água na parte interna do ouvido. Joga o shampoo nele e mistura, até ele ficar bem ensaboado assim. Enxaga o cachorro. Pessoal, quem é? É seu novo amiguinho, Deco? Quem deu? O papai, segura. Põe lá na sua caminha, vamos. Põe lá na sua cama.